YouTube, Aqui. rapaz, impressionante, hein? Deixa eu ver. É problema sério? E aí, qual o problema da sua moto? Oi? Qual o problema da sua moto? Tá fumando e tá fazendo barulho no motor. Barulho no motor? Rapaz, pelo amor de Deus. E tem a do rapaz ali também, gente boa, hein? Ó, Qual é a tua? tá inteirinha a moto dele, hein? Tá fumando e tá fazendo barulho. Pelo amor de Deus, o que que tá acontecendo? Qual o ano da moto? Primeiro lugar. 22. 22. Pelo amor Qual o ano da sua moto? 2020. 2020. Quantos km tem essa moto? 100. 100 km. Já rodou bastante, não? 103 mil km. Liga a moto pra gente ouvir o barulho dele. Meu filho, calma aí. Bem, tem um barulho aqui de bater no saia, pistão, toc, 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 toc. Bem, 2022, a biela dessa moto aqui é resistente, tá? Se ela estiver fumando muito, o problema aqui pode ser só o kit cilindro, o pistão batendo saia. E por que deve ser só o kit cilindro? Porque na lenta ela faz um toque-toque de biela, mas quando acelera Ela para, é justamente isso. ela para e faz muito rápido. Liga pra gente ver como é que tá a fumaça dela, vai lá. Pelo amor de Deus. Tá saindo fumaça até pelo brilho do pneu. Faz comigo não. Olha só, vai lá. Pessoal, tá aí, ó. Bem, pra essa moto aqui ficar um luxo, ficar zero, eu dei um conselho pra ele, porque na minha cidade aqui, um cilindro desse aqui é R$360, né? Tem KMP, metal leve, outras marcas aí. Mas se ele pegar o cilindro dele e retificar no Caleb, na retífica, ele vai continuar com o cilindro dele original e dura muito mais anos. Que nem eu vejo aí, tem um rapaz aí que já vai para 5 anos já, tá? Retificou com a gente aqui, já tá há um bom tempo, que a moto dele deu um problema né, assim quando ela foi lançada, né? Fizeram andan, mas tudo bem. Então, retificar o próprio cilindro aqui, original, dura mais. E aqui, 2 retentores de válvula. Claro que a gente vai conferir, né? Árvore de comando, corrente de comando, biela, vou conferir tudo, entendeu? Vai ficar barato pra você, tá bom? Show de bola. E a sua, qual é o problema? É fumaçando e o barulho no motor. Também? Rapaz, liga pra gente aí, quantos km tem essa moto? 120. 120 mil. Essa aqui já rodou bastante, hein? Rapaz, não é brincadeira não, hein? Olha aqui, Caio, quando a gente acelera a moto, pessoal, observou que quando a gente acelera a moto, né, parece até uma cascavel aí, fica... Não, isso aqui é kit cilindro, com certeza. Aí, tá sendo óleo até já pela vela já. Impressionante. Bem, essa aqui rodou 120. Aqui é kit cilindro também, retificar, né, o próprio cilindro é bom. 2 retentor de válvula, já andaram mexendo aqui. Eu acho que alguém já deve ter regulado o balancinho, alguma coisa, né? Porque quando vem o original, não vem com esse silicone aqui não, dessa cor não. Bem, aqui eu gosto de usar 99. Meu filho, tá parecendo que aqui é só o kit cilindro, tá? Só o kit cilindro, tá bom? Ó. Acelera aí. Já fez esse motor alguma vez? Já fez? Quantas vezes? Uma só. Uma só? Ah, então esse aqui de cilindro mesmo, tá? Retificar é melhor do que comprar um e colocar aí, tá? Preocupa, a nossa motinha vai ficar um luxo, tá bom? Show. Ô, Caio, quando que a gente começa a desmontar esse motor aí? Agora. Duas agora. Agora? Pelo amor de Deus, olha, tá brincando? E eu tenho uma caixa de marcha pra trocar ali, hein? Da Varetinha. Ah, tem uma caixa de marcha? Tem. E qual é a marca que compraram? Não fala não, qual é a marca? É a marca melhor que tem do mercado. A melhor marca que o rapaz comprou pra trocar a caixa de marcha? Ele falou eu vou lá ver então. Ele falou que era melhor. Só um minuto, tá? Ele já vai desmontar já, tá bom? Quero ver essa marca aí. É esse motorzinho aqui que vai abrir pra trocar a caixa de marcha? Isso. E vem cá, e a marca que o rapaz comprou é a melhor que tem? É, pô, isso aqui, ó. É mesmo? Deixa eu ver. Rapaz, pelo amor de Deus. Melhor que tem. E a caixa de marcha tá aqui. Rapaz, não é brincadeira não, pelo amor de Deus, rapaz. Smart Fox. Caio, liga pro rapaz e diz pra ele que eu vou dar uma boa garantia pra ele, tá? Sabe qual é a garantia? Passou a primeira marcha, acabou, meu filho. Pelo amor de Deus. Tanta marca boa aí pra trazer, mas tudo bem. Bem, algumas peças dessa marca aqui é boa, tá, pessoal? A gente usa aqui também. Existe. Entendeu? Existe. Bomba de óleo, esquece. Não compra não, tá, pessoal? O rapaz da Bros aí teve um problema sério aí, tá? Agora, existe? Existe. Já coloquei carburador, coloquei outras peças aí, deu bom, entendeu?
Ô, Caio, pode montar esse bico Ô, muito rápido. rápido e ligeiro? Então quero ver, hein? Vai trocar a carro de marcha. Vou trocar a carro de marcha. Ô, Snap Cangaceiro, cadê ele? Rapaz, mas que chapéu bonito, pelo amor de Deus. Rapaz, não é brincadeira não, hein? Primeiro mecânico com chapéu de couro. Igual o seu Caleb aqui, ó. Meia na canela, short acima do joelho. É, isso aí, tá igual o seu Caleb, isso aí. Tu viu o que aconteceu? Snap Cangaceiro, traz a moto pra dentro. Tu viu o que aconteceu com a Suzuki? O que houve? Eu gravei o vídeo dela. Eu desmontando. Tu gravou? Você tá brincando? Essa foi a Suzuki que veio? Caio, posso mandar os vídeos? Pode. Vou mandar um monte de vídeo aí, tá, pessoal? Posso mandar da 160 que você pegou emprestado com o rapaz? O seu cunhado? Pode. É, que você emprestou sua Sara pra ele. Foi. E aí você pegou a dele. Pra ficar um dia, não é? 160 não aguenta. Pessoal, em um dia, olha o que o Caio fez com a moto, hein? 160 não. Então, vou mandar uns vídeos aí que o Caio gravou. O Caio gravou o quê? Uns 3 vídeos, né? Foi. Então vocês vão ver os vídeos do Caio. Ô, Snap, pode trazer a moto aí. As duas. Aí, mas bota essa aqui lá fora primeiro, encostadinha em alguma moto. É essa aqui, ó. Bota essa lá fora. Aqui é motor toda hora, pessoal. Ó, chegou o dia de fazer motor. E essa aqui também. Sabe fazer esse motorzinho? De olho fechado, né, Olho Caio? fechado. Pessoal, tá aí, ó. As duas motos tá aqui, hein? Tá aqui a 160. Tá a faca 150 aqui. Todas as duas com o mesmo problema. Fumando, pessoal. Tá aí. Bem, podemos ter uma surpresa na hora, né? De repente pode ser uma folga na biela, a gente vai ver aí. E o Caio tá aqui trocando a caixa de marcha. Tá aí. O Caio, o rapaz botava leite dentro do motor? Eu acho que ele foi fazer brigadeiro e esqueceu o leite condensado aí. Mas eu sei por que ele botou leite. Simplesmente, o rapaz chegou e falou assim, qual é o problema da sua moto? Falou, o problema da minha moto é cálcio. Aí ele falou assim, então compra leite e bota dentro do motor que resolve. Não? É. Então tá aí. Aí, pessoal, brincadeira não, pelo amor de Deus. Ninguém troca óleo nesse negócio, não. Por isso que tá travando o carro de marcha aí, estragando. Entendeu? Pessoal, tá aí, ó. Tá sendo desmontado, hein? Caleb, 2 cilindros já pra você retificar aqui, ó. Vamos levar pra sua retífica lá, tá bom? 2 cilindros. E aqui é o Sniper Cangaceiro, tá aí. E esse aqui é o Gabriel. Tá aí, ó. Gabriel. Os meninos aqui são rápidos, tá? O pessoal chega aqui, a gente faz motor na hora. Retífica na hora também. Bem, eu tava falando com... Bem, retificar o cilindro original dura muito mais anos, não é verdade? Nem se compara, né? Pô, nem se compara. Entendeu? Aí o Caio já tá na atividade ainda, né? Já trocando a caixa de marcha. Aí, ó. É. Melhor marca do mundo, hein? Vou te mostrar, hein? É. Ó, aqui, ó. Melhor marca, hein? Tá aí. Rapaz, é isso aí, ó. Né, ó? Não é fácil, não. Não é fácil, não. Não é por mole, não, velho. Teve problema lá, já na oficina lá? Na retífica? É alguma coisa, né? Alguma coisa, né? Isso aí. Mas é boa, dá pra quebrar um galho aí, certo? Mas eu dei garantia, tá? Na caixa de marcha aqui. Passou a primeira, acabou a garantia. Opa. Agora, se o céu tá marca, eu dou garantia aí de 50 anos. Então. Só guardar dentro de casa. E aí, Snap Cangaceiro? Os parafusos que é muito chato de tirar. Ah, esse aí? Isso é muito... Ah, o Alien. É, eles são ruins mesmo de tirar, tá? Mas tá aí. Pessoal, tá aí, ó. Tá desmontado, hein? Agora a gente vai ver o problema aí, ó. Esse aqui é a Pacto 150, tal, tá fumando muito. Pessoal, tá aí, ó. Tudo arranhado, hein? Impressionante. Aí. Rapaz, não é brincadeira, não. Aí, pessoal. Tem um rasgo aí, ó. Bem, essa aqui, quem é o dono da Cross? Você, tá aí, ó. Olha lá, arranhado aí, ó. Tem um rasgo aí, tá vendo aí, ó? Olha lá. Tá vendo lá? Tudo arranhado, isso aí. Então o problema tá aí, ó. Incrível. Bora ver como é que tá o pistão aqui, ó. Aí. Rapaz, vou te falar uma coisa, ó. Os anel aqui, esses dois aqui, raspador aqui, esses menores aqui, pessoal, entrou pra dentro e não sai não, hein? Tá aí, ó. E a moto começa a fumar de uma tal maneira incrível. Vou partir agora aqui pra 160. Bem, o da 160... Vem cá, o da 160 tá onde, o cilindro? Aqui? Bora ver aqui agora. Vixe, Maria, esse aqui tá pior. Esse aqui não é um gato não, foi uma onça que passou aí, ó. Então tá aí, ó. Bem, o seu também. Qual é o dono da 160 aí?
Esse aqui tá demais, hein? Aí, olha aí. A revólver dessa moto aqui, todo respeito. Aí. Olha o rasgo aí, tá vendo? Aí fica um barulho terrível. Aí, pessoal, tudo arranhado. É por aí que passa o óleo. E a moto começa a fumar. Não é brincadeira não. Bem, claro que a gente vai fazer assentamento das válvulas, tudo bonitinho. Entendeu? Trocar os retentor. Tem que ser pente fino. Tá Vai aí. desmontando essa moto aí, que nós vamos tirar essa moto do lugar, vai desmontar fora. Oi. Bem, isso aqui a gente vai trocar os retentor de válvula, fazer assentamento. Isso aqui, ó, tem que tirar tudinho esse carvão aqui, ó. Tudo. Entendeu? Para que não venha fumar. A árvore de comando tá tudo ok. Aí, ó. Rodinha de balancinho, tá zero. Cara, eu vou te falar uma coisa, hein? Isso aqui tá demais, hein? Aí. Olha o estado que tá isso aí, pessoal. A moto quando começa a fumar, cria um carvão aí dentro, incrível. Então tá aí. 2 cilindros aí, tá? Vou dar fogo na porrada. Fact 150 e uma 160, tá bom? Tá bom. Tá aí, ó. Beleza. Quanto fica aí, ó? Retífica aí. Fica 200 e 200. 200. Já dando o pistão e anel. Exatamente. É isso aí. Precinho bom, tá? Isso aí. Tu tem algum guia aqui? Se tiver, você guarda pra Não, gente. não tem não. Ah, o Gabriel tirou já. Tirado lá. Aí, é. Tá. Que esses guias valem ouro, tá bom? Beleza. Falou, Renato. E esse motorzinho aqui é o que? Esse motor é do Lego, rapaz. Chegou agora pra gente fazer esse embuchamento aqui, ó. Tá subindo aqui, embuchamento. ó. Tá subindo. Subindo o estojo aí, ó. Tá vendo? Ih, Tá caramba. vendo? Aí tem que botar uma bucha aí. Uma bucha, aquela bucha especial, rapaz. né? É isso aí. Troço doido, Tá né? desesperado lá pra me fazer isso aqui pra ele, ó. Entendeu? Porque 300? tem que esperar essa moto. CB300. É isso aí. Tô vendo. 300 twists, dá pra fazer isso. É, acontece incrível. muito isso. É. Mas obrigado aí, tá, Caleb? Estamos aí. Estamos aí. Falou. Pessoal, tá aí, ó. Caleb chegou. E aí, trouxe cilindro, Caleb? Trouxe lindo aí, amado. Luxo, dessa motinha aqui, não é? No lugar já, ó. Isso aí. Cadê? Olha lá. Deixa eu pegar ali pra mostrar o pessoal. Chegou agora. Bem, o da 160 já está sendo montado. Também foi retificado. Tá aqui, ó. O trabalho do Caleb é esse aqui, ó. R$200. Já com pistão e anel, tudo montadinho, bonitinho. Aí. Aí, pessoal. Vocês vão ver a diferença aí. Olha o luxo. É zero. Perfeito. Tá aí, ó. Caleb, você capricha mesmo, hein? Bem, a vantagem é que o Caleb também, ele limpa tudinho, dá uma geral. Aí, pessoal. Aí. Zero. Perfeito. Aí, esse motorzinho vai ficar um luxo. Aí, ó. Já vem lubrificado, certo? Tá aí, ó. Bem, uma coisa que a gente não pode esquecer de jeito nenhum, certo? Bem, esse motorzinho aqui tá trocando a caixa de marcha, certo? Pessoal, nunca deixa de passar a lixa 420, tá? Aqui, ó. Aqui. Aqui tem que ser passada a lixa 420 ou a 400. Detalhe, com gasolina, hein? Pra não ter vazamento, não ter problema, entendeu? Agora, se alguém quiser fazer esse motor aqui passo a passo, eu vou deixar o link no comentário. Detalhe, tem a dica de fazer o motor passo a passo, certo? E o principal de tudo é a hora de colocar o peão. Esse peãozinho aqui, pessoal. Na hora de colocar esse peãozinho aqui, eu digo uma coisa pra vocês, hein? Ó, também tem a dica passo a passo de como colocar ele, tá, pessoal? Tá aí, ó. Como colocar o pino do descompressor, certo? É chato. Então tem aí a dica passo a passo aí, tá, pessoal? Vocês vão ver aí. Então eu vou deixar o link no comentário, quem quiser fazer esse motor em casa. Tem a dica aí passo a passo, certo? E também tem da 160. É um vídeo mais antigo um pouco. Pra quem entrou agora no canal, certo? Que é novato aí. Tá aí, ó. 160 daqui a pouco tá pronta. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? A 160 ficou pronta. E tem um detalhe, se ficar barulho... Não precisa pagar. Então deixa eu falar com o moço ali. Meu filho, o Caio disse que se ficar barulho não precisa pagar. Aí. Ó, não vai dizer que tem barulho não, pelo amor de Deus. Vou falar daqui. Ó, bora ver. Vai lá, liga pra gente aí. Bem, o Caio descobriu outras coisas nessa moto aqui que depois a gente vai falar, né? É. Vai lá. Meu filho, pelo amor de Deus. Ó, deixa na lenta. Caraca. E aí, ficou barulho? Daqui eu tô ouvindo, hein? Ficou barulho? Não, ficou nada. Ficou luxo, não ficou? Ficou zero. Graças a Deus, zero. Ô Renato, mas o motor, Incrível. o motor tem que ter barulho, não é? Pô, mas aí, sereninho, tá? Aí, ó, pessoal, incrível, tá? Aí, ó, gostei. Aí, ó, aí. Sereninho mesmo, hein? Rapaz, isso aqui tinha uma cascavel aqui incrível. Bem, pessoal,
Tem no meu canal fazendo o motor dessa moto passo a passo. Tirando os estojos, colocando o cilindro, retentor, fazendo assentamento de válvula. Vou deixar o link aí no canal, dessa e daquela ali, das duas motos. Se caso vocês quiserem, é um vídeo mais antigo. Tem, bem, eu acho que tem de todas as motos, entendeu? Tem da XR 190, que é quase o mesmo procedimento aqui, né, de como fazer. Tem twist da nova, tem phase, lander, tenerei, tem tudo, entendeu? Tá aí, gostei. E agora falta só isso aqui, hein? É isso aí, tô gostando de ver, tá? Vou botar. Parabéns, tá? O motorzinho fica com luxo. Vou retificar. Bom, zero. Acabei de botar outro cilindro aqui agora, vou retificar o cabeçote ali, tacar o cabeçote. Detalhe, o freguês chega aqui, senta e na hora, meu filho. Aqui você tem esse negócio daqui 15 dias, um mês, não. Entendeu? Ó, você pode observar que a gente tá consertando aqui e o dinheiro tá ali, ó, no bolso do freguês escutando a conversa. Qual o detalhe que não fizeram na sua moto lá, a última vez que fez o motor? Da veia do óleo. Ah, da limpeza do canal. Entendi agora. É, porque ali do lado da biela tem a saída do óleo, certo, pessoal? Então aqui a gente limpa, né? Você viu o Gabriel fazendo isso, né? A limpeza do canal, que lubrifica o pistão ali embaixo. Estava até entupido. Então, é incrível isso aí, entendeu? É um detalhe que a gente esqueceu de botar no vídeo, tá aí. Mas o Gabriel fez, você viu, né? Então, graças a Deus. Tá feliz agora, meu filho? Agora vai durar mais um ano. Ó, detalhe, hein? Garantia de 30 anos. Aí, ó. Só guardar dentro de casa. Não dá mais. Né, Caio? Agora essa caixa de marcha... Bem, essa caixa de marcha aqui... Da caixa verde, também vou dar garantia. Passou a primeira, acabou a garantia. Tá aí, ó.